one day, baby. Just another one of those nights. Welcome to my city. I'm feeling kinda lonely, but got all my people. Give them prayer hands, say what's up America. I think you should know me, right? Other half a replica. Bem-vindos a mais um vídeo no canal, e dessa vez estou aqui para trazer um vídeo de divulgação do servidor. Eu estou aqui no Switch Kit, né? E, bom, o IP vai estar na descrição, como sempre, né? E bora lá. Vou mostrar aqui o... Eu vou começar aqui mostrando, primeiramente, o lag que o servidor tem, que é nenhum. Como vocês podem ver aqui, ó. Cara, vocês podem ver, tá sem nenhum lag, ó. Sem nenhum lag. Eu vou mostrar aqui o spawn, rapaz. Mostrar aqui o spawn, né? Aqui tem uma sabininha. Achei esse spawn muito louco. E eu curti também nesse servidor, que tipo, meu FPS ele não cai. Eu curti muito também no servidor, porque tipo, ele é um servidor que ele é bem sem lag mesmo. E, então, bora lá, né? É basicamente esse daqui, o spawn, né? Agora vamos aqui pra... As outras warps estão em construção, por enquanto só tem o spawn e FPS, né? Então, bora pra FPS. Bem, FPS, como vocês sabem, né, ela aumenta o FPS. Mas tipo, já no caso que eu tô gravando, meu Action vai puxar um pod de FPS, então. Tá aqui a Warp FPS, como vocês podem ver. Eu vou tirar um PP aqui só pra demonstrar. Aqui gravar, mostrar o PP aqui. Com iDark, né? Aqui, como vocês podem ver, é bem sem lag o servidor. Achei muito sem lag. Servidor 1.7.2 aqui, rapaz. Servidor muito sem lag. Eu não gosto de falar que ele é sem lag, tipo, ele é literalmente um servidor que... Eu tô com orgulho de falar que ele é sem lag, rapaz. Tô ruim porque acabei de acordar, daí me mandaram esse servidor, daí eu curti. Meu FPS caiu, não sei porquê, rapaz. Acho que é por causa da memória RAM. Quando começa a ocupar toda a memória RAM, né? Isso acontece, mas... Bom vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like favorito para ajudar a divulgação. E é isso aí, Explode falando, Explode vazando, e... Fui!